em busca a Canaã. E o cordeiro aqui, sendo morto, aqui onde nasceu o cordeiro oficializado. Ele vinha, um, dois, três, no quarto item, ele aqui nasceu oficializado. O nascimento de um ofício de oficialização e concretização que seguiria daqui para frente. Vimos aqui o quinto cordeiro. Vimos aqui, relatado em Levítico 12, versículo 3. Aqui está o quinto cordeiro, falando também da Páscoa, da libertação do povo de Israel, sendo feita a segunda época, o mesmo rito, mostrando esse mesmo cordeiro. O quinto cordeiro, Josué, ele entrava na terra prometida, e lá, as campinas, lá após o Rio Jordão, ele fazia a Páscoa, como o Eterno mandou, o cordeiro da Páscoa sendo morto, celebrado pela nova geração que passou o Jordão e chegou na terra de Canaã. E seguiria por todos os tempos. Vimos aqui também no sexto item. Vimos aqui Levítico mostrando mais uma vez o cordeiro da Páscoa. Vimos aqui também outro item importante, que é a Páscoa de novo, em 2 Crônica 30, versículo de 1 a 3, que é o sétimo item. Vimos esses itens. E também vimos aqui nesse sétimo item, amados, para vocês entenderem, que mostrava ao cordeiro da Páscoa, vimos o grande item mais importante, que em Esdras, no capítulo 6, 17 a 19, vimos também esse cordeiro que tiraria o pecado. Esse cordeiro se dividiria em dois, dividiria na forma do perdão do pecado, que ele apresentou-se com o Levítico, que quer dizer a lei da cerimônia, em duas etapas. Em Ezra, vimos esse cordeiro, ele triunfando, mostrava indo para aqui a profecia cumprida. E essa profecia bate aonde? Ela bate Isaías 53, bate do verso 1 em diante, vamos ver, até o 7, bate aqui também a profecia também do cordeiro morto desde a fundação do mundo, que foi explicado aqui também. Já no final, João, que é Ronan, em 1, versículo 29, também aqui, quando ele fala, esse é o poder de água que tira o pecado do mundo. Vimos aqui também, finalizando, quando a última Páscoa, 22, versículo 7 a 20, quando aqui o Messias fez a última, ele, de todas, ele celebrou a última, aliás, de todas, ele participou, repetindo, de todas, ele participou, a última, ele celebrou, mostrando dois cálices, uma para a Lia, e a outra continuaria. O cordeiro, meus queridos, veio assolinhado, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, o décimo, concretizou assim, o cordeiro profético
Yeshua, 14 Nisan, hora nona, no madeiro. A profecia cumprida, Isaías 53, de 1 a 8. João 1, 129, Marcos 15, 57, Mateus 27, verso 50, João 19, 30, Apocalipse. Também relatado o começo do mundo, que eu deixei sem versículo o capítulo, porque já está aqui no capítulo relatado e muito conhecido aqui no livro da Revelação, que vai para o livro do Apocalipse. E diz assim: para cumprir que um poder foi morto desde a fundação do mundo, do universo. E finalizando, meus queridos, deixo isso aqui para você, para finalizar, que tudo se cumpriu nele e concretizou-se nele. Então está aqui relatado essa profecia que seria fatal para nós se não cresse nessa verdade. Então foi relatado aqui o cordeiro que foi morto dentro da fundação do mundo. E deixo claro para que todos prestem bem atenção nessa profecia que se cumpriu. Essa profecia, ela foi cumprida. E hoje vimos que já vivemos ela. Está aqui relatado. Aqui, ó, vimos o final, o madeiro e o cumprimento. Tudo isso aqui é no Antigo Testamento. Tudo isso aqui é no Antigo Testamento. Daqui para frente, o Novo Testamento, que começa de Atos 2 e diante, aí você vai ver uma nova história. Ainda é escrito a leis aos profetas, durou até João. Que leis é essa? A leis que foi cumprida é o seguinte: esta lei aqui que apontava o cordeiro profético, ela durou até o Messias, porque essa lei aqui, ela vinha apontando para ele, que era a lei da cerimônia e o cordeiro da Páscoa, do peso, veio até o madeiro. E isso aqui, meus queridos, era a lei que foi falado, que a lei durou até João. E o profeta? Os profetas durou até João como? Porque todos falaram que viria o libertador, que viria o Messias. E o último a falar, a profetizar, foi João. Ele profetizou: esse é o poder que tem o pecado do mundo. E aquele que adivinha após mim, eu sou digno de desatar os pecados. Então, esparcado. Então, cumpriu-se também nele. Então, a lei, que essa lei aqui, ó, a lei não está falando dos mandamentos, nem a lei judicial, não. A lei da cerimônia, essa lei aqui, ó, dos poderes, e desse poder aqui, ó, profético, duraria até João, que foi o que profetizou do cordeiro da Páscoa. Deu para você entender? E o profeta, e todos os profetas que falaram sobre a vinda do Messias, o último foi João, e encerraria nele. E não teria mais profeta que falasse dessa vez aqui, dos cordeiros, cerimonial. E também ele falaria mais do cordeiro de Yeshua. Não falava mais. E a russo, né? Que é o mesmo. Então, não falaria mais. Por isso que durou até João. Aí tem outro versículo, que depois eu vou dar uma instrução sobre isso, um versículo, um capítulo e tal. Tem outro que diz assim: o fim da lei é o Messias. O fim da lei é Yeshua. O Yahushua. O fim da lei. Por que o fim da lei? Porque essa lei vinha até o fim, que era ele.
quando essa lei vinha, que se cumpriu, vinha apontando, que se cumpriu nele, aqui, ele foi o fim dessa lei. Por isso, o fim da lei era ele, o cumprimento. E aqui foi finalizado todo o cumprimento profético. Que o Eterno abençoe a todos e venha você, meu amigo, minha amiga, ter a certeza da bênção, da vitória, do conhecimento que muitas vezes você ainda não teve e está tendo nessas séries de estudos que nós estamos aqui passando. E deixo para você, encerrando assim este estudo, deixo para você meditar nessa palavra que diz assim, ó, você guarde bem essa palavra, que é muito importante. Está escrito aqui, ó, João 19, versículo 21. Esse é o Cordeiro de Arro que tira o pecado do mundo. Daqueles que valorizaram esse sacrifício. Amém, amados? E aqui eu encerro dizendo a você: o Cordeiro que foi morto desde a fundação do mundo. Fica para você essa mensagem. E que o Eterno abençoe a todos. O Cordeiro foi morto. E aí eu digo, aqui, tudo está aqui. Fechou. Uma aliança. Antiga aliança. Antigo Testamento. Fechou aqui. Aqui abre-se um novo testamento. Uma nova aliança. O livro da revelação bate bem claro. Esse poder foi assassinado na fundação.